Olá, você comprou um HTzinho aí do Dual Band que aumenta a sua cobertura ou um rádio móvel, né? Nós temos algumas soluções aqui, ó. Essa aqui é a solução para HT, tá? Que é mais econômico, aguenta até 15 watts. E tem uma outra solução aqui que serve para HT também e para rádios de potências maiores, até 70, 150 watts, até 200 watts, tá? Que é esse lançamento nosso aqui, ó. É uma antena Dual Band, tá? Ó. Já vai sintonizada para a faixa de rádio amador aí. Porta grandes cargas de vento aí. Potência também, tá? Pode ficar no tempo aí sem nenhum problema, ó. Vai o suporte aqui para você pode fixar ele diretamente aqui no mastro, igual tá aqui no mastro de TV, ou na parede. Se ignora esse suporte que acompanha o produto, né? E fica chumba direto na parede aqui com parafusos aqui de com bucha, tá, ó. Produto de alta qualidade, tá? Desenvolvido aqui na nossa engenharia, produto nacional, gerando empregos aqui no Brasil, tá bom, ó. Aqui o conector HF e tal. Vou mostrar um pouquinho desse conector aqui, ó. A vantagem é que ele vai aqui dentro, aqui, né? Você rosqueia com a mão aqui, ó. Desce o cabo. Aí de acordo com o seu rádio, aí nós enviamos conector SMA, BNC, TNC, SMA macho, fêmea, conector HF, conector N, tá? E a vantagem aqui, ó, tem um efeito guarda-chuva. Vem a chuva aqui nesse sentido, ó, passa por fora e ela, como a chuva não vai subir, né? Por causa da gravidade. Protege o conector. Isso aumenta a vida útil da antena, tá bom, gente? Aqui é o plano terra da antena, tá? Ó. Um elemento aqui de aço tratado com cobre, tá? Que não degrada de acordo com o tempo, ó. É isso aí. Vamos dar um zoom pra gente ver aqui, ó. Alta qualidade, tá? Ó. Antena Dual Band. É isso aí, ó. Produto nacional gerando empregos aqui no Brasil, ó. Espero que tenha gostado aí, tá? Curta nossos vídeos aí, se inscreva no nosso canal, tem sempre novidades sobre a parte de telecomunicações e radiocomunicação, tá bom, gente? É isso aí, ó. Ah, fala um pouquinho do detalhe que teve aqui, a base de alumínio aqui, tá, ó. A base também de alumínio aqui é zincado para aguentar tempo e temperatura na chuva, né? Para não enferrujar. Parafuso de aço e inox, tá bom? Para durar mesmo, ó. Aqui também é parafuso de aço e inox. Bom, é isso aí, ó. Um abraço a todos aí, espero que tenham gostado aí. E se inscreva no nosso canal se possível aí, tá bom? E curta nossos vídeos também. Um abração aí. Lançamento do mês, hein? Valeu, muito obrigado por ter assistido nosso vídeo aí. E perdido um pouco do seu tempo aí prestigiando nossos vídeos aí. Um abração aí, tchau, tchau.